E aí pessoal, tudo bom? Daniel da QSP, mais um vídeo aqui para vocês no nosso canal aqui no YouTube. Estamos passando aí por essa quarentena, mas eu tô aqui trabalhando, fazendo alguns projetinhos no escritório, tá? Não tô todos os dias aqui no escritório, levei algumas coisas lá em casa. Como muitos sabem, eu tenho lá uma bancadinha, né? Levei algumas coisas para trabalhar lá, mas quando eu dependo aqui de alguns instrumentos, eu venho aqui pro laboratório. O que eu quero mostrar para vocês hoje, pessoal? Eu quero mostrar aqui para vocês uma aplicação, né, usando o STM32, essa plaquinha aqui que é o Bluefill. Já fiz alguns vídeos aí, a gente tem uma playlist de STM32 no canal, tá? E fiz alguns exemplos aí para vocês, mostrando o desenvolvimento de programação de software, né, para essa linha de microcontroladores utilizando. O último vídeo foi a IDE do Arduino. Tá? Também fiz alguns exemplos aí usando o compilador Micro-C. E nesse vídeo eu quero mostrar para vocês aí um tutorial de como é que a gente cria aí um projeto, né? E um Hello World aí no Keio, tá? No compilador Keio. Então, pessoal, esse vídeo está muito legal, tá? Vou fazer passo a passo aí em tempo real para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo aí e aproveitem, né, pessoal, essa época que estamos aí em quarentena, para que a gente possa estudar, tá? Então tem muita coisa na internet que vocês podem estar estudando. Eu inclusive aconselho, né, muitas pessoas que queiram aproveitar esse momento para fazer curso, entre lá em contato com o pessoal da Microgênios, que eles têm bastante cursos online, tá ok? Bom pessoal, então vamos ao nosso vídeo. Na sequência eu vou dar um pulo aqui no computador e mostrar para vocês o passo a passo, né, de como criar aqui um Hello World, né, um pisca LED ou um controla LED usando aqui o STM32, ok? Essa plaquinha Bluefill. Vamos lá. Bom pessoal, então como eu falei para vocês, a gente vai criar um projeto passo a passo usando aí a ferramenta Microvision. A versão que eu tenho aqui é a versão 5. Então a gente vai aqui em Project, New Microvision Project. Tá? Já criei uma pasta que eu chamei de pisca LED e vou dar um nome para o projeto também de pisca LED. Vamos clicar em salvar e vai abrir aqui uma janela. Tá? Nessa janela, pessoal, na opção aqui, ó, Software Packs, tá? Eu tenho aqui o fabricante ST Microelectronics. Vou escolher aqui o microcontrolador da família 103, a versão C8, tá? Quer dizer, ao clicar aqui no C8, vai aparecer aqui do lado direito as características desse microcontrolador, tá? Eu estou usando esse microcontrolador, pessoal, porque ele está na placa Bluefill, tá ok? Vamos clicar em OK. E agora abre aqui uma outra janela, onde eu posso incluir alguns pacotes de software, umas APIs, tá? E dentre elas, pessoal, a gente vai escolher aqui, ó, na opção CMCs, vou escolher a opção Core, tá? Pessoal, o que que é o CMCs, né? O CMCs, pessoal, ele é muito falado para quem trabalha com o microcontrolador ARM, né? Então, pessoal, o CMCs nada mais é do que uma camada de software, né? É uma camada de abstração de hardware, tá? Que é independente do fabricante, tá? Que é baseado para os processadores ARM, tá? ARM Cortex. Tá ok? E ela é independente da ferramenta que você vai trabalhar. Então ela tem tanto para o próprio IDE, por exemplo, da ST, tá? Que é o STM32 Cube IDE, tem para IDEs como o caso do Micro-C, está embutido internamente, também tem para, por exemplo, IAR, entre outros, tá ok? E é interessante, pessoal, a gente observar, por exemplo, que tem vários CMCs, né? Componentes dos CMCs. Então a gente incluiu lá o Core, né? Que no caso aqui, como eu estava mostrando aqui, que é uma API padronizada para processadores do tipo Cortex-M, né? Núcleos e periféricos, tá? Isso inclui funções intrínsecas, né? Para os Cortex-M4, M7, dentre outros, tá ok? Aqui embaixo, pessoal, tem uma imagem que vocês podem estar visualizando então aqui com mais clareza o que que é o CMCs, tá ok? A nossa aplicação que a gente está fazendo agora, pessoal, está aqui nessa parte, ó, no Application Code,
Só que o application code, para ele poder acessar os periféricos, né, como por exemplo aí os DPIOs, o próprio núcleo do processador, tá, e periféricos especializados, existe várias camadas, tá? Então a gente tem camadas, por exemplo, de CMCs RTOS, que seria sistemas operacional, para DSP, tá, para drives específicos, né? Mas existe uma camada que é comum a todos eles, que é o CMCs Core, que é o que a gente fez aqui, né? A gente incluiu aqui o CMCs Core, que vocês podem ver que a CMCs Core, ela pega todas as partes embaixo aqui, ó, desde o processador, comunicação com os periféricos, que é os DPIOs, os timers, as UARTs, né, entre outros, e também aos periféricos especializados, que é o caso da USB, é o caso de, por exemplo, comunicação CAN, rede, etc. Tá? Então a gente vai estar incluindo isso no nosso projeto, tá, ok? E também, pessoal, a gente vai colocar aqui no device uma camada para inicializar aí o microcontrolador, tá? Que é o startup. Então vamos dar um ok. Então criou-se aqui do lado direito, né, na aba aqui project, criou aqui alguns arquivos, né? A gente pode ver o CMCs e o device. Eu posso, pessoal, renomear aqui o target como, por exemplo, minha placa. Sei lá, você criou um projeto, já tem uma placa que você está fabricando, você pode dar um nome para essa placa, tá? E nessa placa eu vou ter o que aqui? Eu vou ter aqui, sei lá, o nome do projeto. Eu posso renomear isso como Pisca LED. Só que vocês podem perceber, pessoal, que não tem um código fonte. Então vamos clicar aqui com o botão direito e vamos adicionar um novo, tá, código fonte. Vamos escolher a opção C e vamos dar o nome de main e clicar em ADD, adicionar. Então abriu-se aqui um editor de texto, né? Eu vou nesse editor de texto iniciar escrevendo int main void. Aqui eu vou ter abre chaves, fecha chaves, e que é minha função principal, e vou colocar o que aqui, um for sem conteúdo, para criar aqui uma estrutura eternamente verdadeira, tá, um loop infinito, tá, ok? Eu posso agora, pessoal, compilar isto. Detalhe que toda vez que você terminar aqui no final da sua linha, você dá mais um enter para dar um new line aqui, ó, para não dar um arm no momento da compilação. Vamos clicar em F7. Ok, a gente pode ver que não tem nenhum erro e não tem nenhum arm, tá, nenhuma tensão. Pessoal, clicando aqui em device e depois em system, vocês vão perceber que existe aqui um arquivo, tá, que é um arquivo de definição dos registradores do microcontrolador, tá? Eu posso abrir esse arquivo, pessoal, e a gente pode perceber aqui que nesse arquivo eu tenho todas as definições dos registradores do microcontrolador. Então, no lugar de eu chamar por um endereço, eu chamo por um nome o determinado registrador. Por exemplo, eu quero pesquisar aqui GPIO, tá? Então, GPIO, eu tenho, por exemplo, aqui a definição, né, do GPIO, tenho aqui o endereço deles, tá? Você pode ter o endereço base mais o offset, que na verdade, se você pegar cada um desse nome e bater no datasheet, você vai ver que bate o endereço daquele periférico, daquele registrador do periférico, tá? E você tem então todas as definições aqui do que você precisa para programar, tá? Aconselho vocês depois darem uma olhada com calma, tá, nesse arquivo, tá, ok? Bom, pessoal, o que a gente tem que fazer? A gente tem que, para que eu possa utilizar, né, um nome dos meus registradores aqui no meu projeto, eu tenho que incluir este arquivo. Da mesma forma que quando a gente quer criar, por exemplo, a gente quer usar uma determinada função, a gente tem que incluir a sua biblioteca, né? Eu tenho que fazer dessa mesma forma. Então eu vou colocar assim, STM32F10X.h, tudo entre aspas, tá, ok?
posso inclusive compilar aqui para ver se não vai dar nenhum erro. Compilou sem nenhum problema. E tá ok. Então agora, a partir desse momento, pessoal, a gente pode então agora começar a escrever o nosso código. O que, que eu quero fazer? Nesse primeiro vídeo, eu quero acionar, né, controlar um LED temporizado, tá ok? Então eu vou aqui criar um protótipo de função que eu vou chamar de MCU config, tá? E essa função, ela não tem parâmetro de entrada. Ok? Vamos copiar ela aqui. Vamos dar um end aqui no final. E vamos colar ela aqui no final do meu arquivo. Tá ok? Bom, bacana. Essa função, que é MCU, né? Vamos colocar aqui MCU. Essa função, pessoal, ela vai configurar uma porta do microcontrolador, tá? Eu vou abrir aqui uma imagem, que é da placa Bluepill. E eu tenho um LED conectado no bit PB11, tá? Existe já um LED aqui no PB13, mas eu vou usar, para diferenciar aí de outros vídeos, eu vou usar aqui o PB11, tá ok? Então, eu vou fazer o seguinte, pessoal, veja bem. Para eu poder trabalhar com a porta e algum periférico, eu tenho que habilitar o clock que vai fazer funcionar aquele periférico. A gente pode perceber aqui no datasheet que a gente tem na parte de cima aqui, no diagrama de blocos, toda a parte aqui do núcleo do processador, a parte de debug, gravação, a parte de alimentação, tá? O clock, toda aqui a parte de memória flash, memória RAM, tá? E tem clocks específicos para cá. Na parte de baixo, pessoal, vocês podem perceber aqui todos os periféricos do microcontrolador. Então a gente pode ver aqui do lado esquerdo as portas de entrada e saída, né? Porta A, B, C, D e E. A gente tem aqui os timers, né? Comunicação assíncrona aos ART, né? Conversor AD. Na parte direita aqui nós temos os timers 2, 3 e 4, mais os ART 2 e 3 e comunicações síncronas, que é o SPI 2C, e comunicações como também CAN USB, tá? E você pode ver que tem um barramento que é chamado de APB2 para o lado esquerdo e o APB1 para o lado direito, né? E ambos com cristais diferentes, com frequências de clock diferentes. Então, pessoal, cada periférico desse, eu tenho a possibilidade de habilitar ou desabilitar o clock para cada periférico. Isso faz com que o meu microcontrolador tenha o consumo adequado para cada aplicação, tá? Eu não preciso deixar o clock ligado num periférico que eu não venha a usar. Então, pessoal, a primeira coisa que eu tenho que fazer é habilitar o clock para o port B. Então, quem controla isso é o módulo RCC, registrador APB2, que a gente viu que lá no barramento, né? ENR. E eu vou então atribuir um valor nesse registrador que é uma constante que chama RCC APB2 ENR. E aí a gente pode perceber o seguinte, que existe, né, uma constante para cada, ou no caso um bit aqui, né, que vai ativar aquele bit para cada periférico. Por exemplo, o conversor AD1, ADC1, ADC2, as portas, né, IO, P, A, B, no meu caso é o B, tá? Comunicação, por exemplo, SPI, ó, SPI1, tá? Então no meu caso, como é o port B, eu vou utilizar o IO PB enable, tá? Então aqui o que, que eu faço? Aqui eu habilito, ó, habilito o clock, tá, do port B, beleza? Para poder funcionar. E agora eu vou configurar o pino, pessoal. Veja bem, como eu mostrei para vocês aqui, ó, eu tenho o B11, tá? Então eu tenho que configurar ele como saída, tá ok, pessoal? E aí eu volto a mostrar para vocês o seguinte, ó. Vamos aqui no reference menu, tá? Vamos colocar aqui, Ctrl F, GP IO.
E nós temos aqui, pessoal, olha só. No Reference Manual, né, que tem mais de 1000 páginas, inclusive aqui vai uma dica, pessoal. Forem trabalhar com o microcontrolador STM32, deixem aberto no computador de vocês dois documentos, tá? O Reference Manual da família que vocês vão trabalhar, no meu caso a família 100, e o datasheet, tá? O datasheet tem informações mais específicas do microcontrolador, quer dizer, o quanto de memória que ele tem, de dados, memória de programa, qual é o consumo de que ele tem, tá? Coisas mais específicas. O que refere-se à parte de programação e configuração dos periféricos, você vai achar no Reference Manual, que é um documento maior, tá ok? Então aqui, pessoal, olha só. Eu tenho o General Purpose and Alternate Function I/O. Eu vou logo aqui, ó, em GPIO Register, e eu vou encontrar aqui um registrador, registradores referenciados para configuração das portas de entrada e saída. Então eu tenho o CRL, que é o Control Register Low, e o Control Register High, tá, pessoal? Esses dois registradores, que são dois de 32 bits, configuram as portas, tá? Então, aqui no caso, GPIO é X, que pode ser o X, pode ser o A, B, C, D e E, tá ok? E o A, pessoal, o CRH, ele controla os bits de uma porta que vão de 8 a 15. O L, de 0 a 7. Como eu estou trabalhando, como eu falei para vocês, no 11, né, o PB11, então eu vou trabalhar no CRH, que é a parte alta, que vai de 8 a 15, tá ok? E aí cada 4 bits, ou a cada nibble, controla um pino, um bit da porta, tá ok? Então, por exemplo, já vamos direto aqui no 11. O 11, pessoal, são esses 4 bits últimos aqui, né, dessa fileira de baixo, que é o 12, o 13, o 14 e o 15. E esses 4 bits são divididos 2 a 2. O mode, que é 2 bits, e o config, que é 2 bits, tá, pessoal? O mode, a gente pode vir aqui embaixo, pessoal, e eu tenho um valor. Se eu colocar 00, ele fica como input, como entrada. Se eu colocar um valor acima de 00, seja 1, 2 ou 3, ele vai trabalhar nessas opções respectivamente: 10 MHz, 2 MHz e 50 MHz no modo output mode, que ele coloca ele como saída, tá ok? Já esses outros 2 bits, que é o config, depende de como você configurou, se é saída ou entrada. Se você configurar como entrada e for 00, ele vai estar como analog, né? Modo de entrada analógico, que seria para utilização do conversor AD, que é o caso dele default, que é o caso após o reset, que ele vai estar no float input, tá? Modo 01, tá? Se tiver um modo de saída, que é o que a gente quer, eu tenho essas opções aqui: 00, 1, 2 ou 3. 00 ele vai ficar como General Purpose Push Pull, né? E ou então General Purpose Open Thread, função alternada do modo Push Pull no modo 2, e no modo 3, função alternada no Open Thread, tá ok? A gente vai estar usando no modo Push Pull. Então o que eu tenho que configurar? Pessoal, eu tenho que configurar nesse primeiro momento o meu PB11 como saída no modo push-pull. Eu vou usar ele como 50 MHz. Então, pessoal, veja bem. Como eu falei para vocês, se a gente pegar, né, eu posso, inicialmente, trabalhar da seguinte forma. GPIO, B, porque eu estou trabalhando com a porta B. Qual que é o registrador? É o CRH, porque eu estou trabalhando com o bit 11, né, parte alta. Isso daqui, pessoal, eu posso, inclusive fazer dessa forma, por exemplo, 0x4444444, certo? O que seria isso? É o valor default, é o valor que está aqui no Reference Manual. Vocês podem ver aqui onde estou mostrando com o mouse, ó, tá? Que 4, pessoal, se você for ver, vai ser o quê? 0100, tá ok? 0100. Então aqui, ó, seria 0100. Então no mode eu vou estar 00, que seria input mode, e no config eu vou estar como 01, que seria float input, tá ok? Se eu for trabalhar
como saída em 50 MHz, eu vou colocar 3. 3, pessoal, vai ser 0011. Ou seja, o config em 00, como vai estar como saída, vai ser essa opção de baixo, General Purpose Output Push-Pull, e 11, que vai ser o 50 MHz. Tá ok? Então, eu posso chegar aqui, ó, e verificar. Eu falei para vocês que cada nibble representa um bit, né? Representa um bit na porta. Então, aqui é o 8, 9, ó, aqui é o 8, né? Aqui é o 9, aqui é o 10, aqui é o 11. Então, se eu colocar 3 aqui, ó, eu tô configurando, né? Ó, vai ser o PB11, fica como saída, push-pull, saída, push-pull, a 50 MHz, tá? Pessoal, isso funciona muito bem. Porém, não é a forma, digamos, mais elegante de você estar trabalhando, e na hora de você for modificar o seu código, não é, fica mais difícil de você interpretar o código que está aqui, porque você vai ter que ficar olhando. Então, no datasheet, olhando o reference manual. O que a gente pode fazer? Como eu falei, a gente pode utilizar o arquivo aqui, ó. Esse arquivo é um arquivo que tem já tudo definido. Eu não preciso colocar dessa forma. Então, eu posso fazer assim, ó. GPIO B, né, operador de indexação, CRH. Agora eu coloco aqui um ou bit a bit, né, com esse registrador, e eu vou colocar assim, ó, GPIO GPIO CRH mode. Então, veja só, eu estou usando agora aqueles dois bits do mode. Então, como eu estou trabalhando com o PB11, eu vou ser mode 11. Bit 0, tá vendo? Ó? Bit 0, eu copio esse tudo isso e faço um OU com o bit 1 também, tá? Então, dessa forma, o que eu estou fazendo? Ó? Colocando um 1 aqui, ó, tá? Então, aqui, configura como saída em 50 MHz. Agora, falta o quê? Falta colocar em push-pull, tá? Então, eu vou fazer GPIO B CRH. Como agora eu vou ter que zerar, eu vou fazer assim, ó. Uma lógica aí bit a bit com o próprio registrador e fazendo o seguinte, ó. Eu vou colocar GPIO underline CRH config 11, né? Eu preciso fazer o que agora? Preciso configurar ele como 00. Então vai ser este cara, ó. É, que agora eu estou mexendo no config 11, ou bit a bit com esse outro, certo? Então, dessa forma, olha só, eu estou colocando 00 onde, pessoal? Nesses dois bits aqui, ó, o 14 e o 15, né? Como ele vai estar em modo output, eu estou colocando 00 e selecionando General Purpose Output Push Pull, tá ok? Então, aqui com figura em push pull, beleza? Ok. Bom, pessoal, feito isso, eu posso então agora pegar essa função aqui, copiar ela e chamar ela aqui na minha função principal, tá ok? Então já está configurado esse microcontrolador. O que eu vou fazer agora? Eu vou, pessoal, aqui e vou agora ligar o LED e desligar o LED. Para eu poder fazer isso, pessoal, eu uso um registrador que chama ODR, tá aqui, ó, GPIO, o X, já falei para vocês, pode ser A, B, C, D, o E, e ODR, que é o Output Data Register. Então, veja bem, vou fazer GPIO B ODR
Agora eu vou fazer assim, ODR 11, tá? Então, DPIO ODR, ODR 11. Então, o que, que eu faço nesse momento aqui? Eu ligo o LED. Liga o LED. Certo? Porque eu estou colocando nível lógico 1 no bit PB11. Tá ok? Vou dar um espaço aqui. Vou fazer GPIO B. Indexação ODR. Tá? E vou colocar agora... aqui tem um detalhezinho que eu esqueci, a gente vai colocar aqui. Como eu estou trabalhando com o registrador inteiro, né? Aqui tem que ser um ou bit a bit com o próprio registrador. Aqui eu vou zerar, né? Então vou fazer aqui um E. Ok? Então vou fazer um GPIO underline ODR ODR 11. Tá? Só que vou ter que colocar um NOT aqui, ó. Beleza? Então aqui eu vou e apago. Apago o LED. Certo? Beleza, pessoal? Uma outra forma de a gente fazer isso seria, por exemplo, fazer desse jeito, ó. Né? Seria a gente poder, por exemplo, fazer assim, ó. Vou fazer aqui em cima para vocês observarem, ó. Poderia fazer desse jeito também, 11, tá? Porque aí eu tô, na verdade, pegando o 11, né? Deslocando ele, na verdade, 1, deslocando 11 vezes para a esquerda, né? E aí fazendo uma lógica bit a bit com o registrador ADR, tá ok? Então essa também seria uma outra opção. Mas eu prefiro fazer a opção em cima, já que eu leio, né, com mais clareza o bit que eu quero aqui. Bom... feito isso, pessoal, eu vou criar aqui um delay, tá? Vou chamar aqui um delay e vou chamar aqui o int 32, que é uma variável long int, e vou chamar isso aqui de vezes, tá? Isso daqui eu vou copiar aqui embaixo para eu poder então criar minha função de delay, ok? Nessa função de delay, pessoal, olha como é que eu vou fazer. Vai ser um delay que ainda a gente não tem... Depois de um outro vídeo, pessoal, eu crio um delay com uma exatidão boa. Tá? Aqui eu vou jogar um delay qualquer. Tá? Eu não estou fazendo conta, aqui eu teria que ver o tempo de execução de cada instrução e aí criar uma rotina para gerar os tempos certos. Tá? Então aqui eu vou criar um delay. Então eu criei uma variável long int. E nessa variável long int aqui eu vou usar. Então eu vou usar aqui um for, ó, for i igual a zero, aí menor do que vezes i mais mais. Fecha, ponto e vírgula, tá? Então criei aqui um delay. Esse delay eu vou estar usando aqui dentro, ó. E eu vou colocar, que eu já fiz um teste, 1 milhão de vezes aqui, para gerar um tempo para a gente poder ver o LED piscar, tá? E aqui eu vou fazer a mesma coisa, copio isto e colo aqui, tá ok? Vamos compilar? Ó, compilei, não deu nenhum erro, tá ok? Aqui vamos só verificar o seguinte, vamos aqui em Flash, configure Flash Tool, acho que eu não mostrei isso para vocês, tá? Então a gente tem aqui em Device, que foi já o que a gente escolheu, que é o C8, em Target, a gente muda aqui a frequência para 8 MHz, já que a placa Bluepill tem um cristal de 8 MHz. Em Output, pessoal, vou criar aqui, vou habilitar aqui o CreateX File, tá? Porque eu vou usar um gravador, um software de gravação que lê arquivos em hexadecimal. Tá? Em List, eu não mexo. User, também não. C++, eu poderia modificar aqui o nível de otimização, tá? Detalhe que a gente tem aqui o C99, o mode, né, a versão do compilador. ASME não mexe, linker não mexe, debug. Se você for querer debugar, né, pelo próprio Keio, você pode chegar aqui e habilitar aqui o ST-Link Debugger, tá ok? Utility não mexe nada, dá um ok. Vamos recompilar. Ok. Pessoal, recompilado isto, eu vou... aqui
na ferramenta que eu já mostrei para vocês, que é o STM32 ST Link Utility. Vocês podem baixar essa ferramenta no próprio site da ST. Vamos aqui abrir o arquivo, né? Você vê que esse arquivo ele lê tanto em binário OX. Eu vou aqui no meu minha pasta pisca LED objects e tem aqui piscaled.x, tá? Que é então aqui o arquivo que eu acabei de gerar. Você pode ver que bate com o mesmo relógio aqui do meu computador. Abrir. Vamos agora aqui em Program em Verify e dar um Start. Ok, pessoal. Já estou olhando aqui do lado, já estou verificando que ele está piscando o microcontrolador. O LED está piscando. O microcontrolador está piscando o LED. Ok, pessoal? Então agora mudo a câmera, vou mostrar para vocês aqui o funcionamento. Ok? No vídeo seguinte, pessoal, a gente vai fazer a leitura de um pino, né, e controlar, por exemplo, um relé, um LED, a partir de uma chave, de um push-button, ok? Então vamos lá, pessoal, vem para cá na bancada, a gente vê ele funcionando. Vamos lá. Pessoal, vocês estão visualizando, então, agora a plaquinha Blue Pill, tá? E o LEDzinho piscando, tá ok? Aquele LED que está ligado aqui no B11, tá? PB11, tá ok? Coloquei aqui um resistorzinho de 270R, tá? Então aproximei para vocês darem uma olhada. Aqui, pessoal, a gente consegue observar que eu tenho aqui, eu estou usando esse gravadorzinho ST-Link Mini, tá? E vamos dar uma olhadinha agora, pessoal, aqui no osciloscópio, a forma de onda, né? A gente colocou um tempo aí qualquer, tá ok? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, no B11, ó. Temos isto, essa é a forma de onda, né? Temos aí um tempo aproximado aí de 70, 80 milissegundos, tá ok? E é isso aí, ó, tá? É isso aí funcionando. Depois, no vídeo, num outro vídeo, eu mostro a opção da gente ler, né, aqui um pino e controlar, por exemplo, um LED, alguma coisa assim. Tá ok, pessoal? Pessoal, peço aí o seu like, se inscreve no canal se ainda você não é inscrito, compartilha, pessoal, esse vídeo com os seus colegas, tá? E, pessoal, isso nos ajuda bastante aí no nosso canal, beleza, pessoal? Mais pra frente a gente vai colocar mais vídeos aí do STM32 e lembrando que a gente tem nossas playlists. Esse vídeo aí tá na playlist dos microcontroladores STM32. Ok, pessoal? Um abração e vejo vocês aí no próximo vídeo.